O que antes era algo distante, agora é realidade. Uma vez por semana, os idosos se reúnem à distância para conversar e aprender. Também participei de parte do aprendizado. Afinal, estar preparado para esse momento é bem melhor que não chegar lá na terceira idade. E não falta muito, não. Mas voltando à aula de hoje, entre as atividades, encontrar em casa moedas antigas. Mais para a esquerda. Mais. Aê! Duas, ó. Também teve aula de história. Agora eu vou mostrar para vocês uma foto de uma pessoa, tá? E aí essa pessoa foi bem importante para Pato Branco. Ela teve um cargo aqui em Pato Branco, tá? Eu quero que vocês me digam que cargo que essa pessoa teve. Tá aparecendo aí para vocês? Prefeito. Prefeito Milton Popicho. Ainda teve música. A estagiária da Unidep, Stephanie Base, abriu a cordiona. E a voz. Foi o sereno da madrugada. A coordenadora da UNAT, professora Glaer, é uma entusiasta da causa. As aulas à distância permitem que os idosos se mantenham ativos, mesmo sem poderem se encontrar. O mais importante, né, que a gente vem observando é realmente essa socialização entre os participantes, né? Porque a grande maioria deles tem uma participação já há muito tempo nos programas da UNAT, né? E agora, com essa pandemia de ter que ficar em casa, então foi uma forma que nós encontramos, né, do grupo estar se encontrando, conversando, falando sobre como que está a semana, né? O professor aposentado hoje se dedica a ensinar na Universidade Aberta à Terceira Idade, uma nova e apaixonante experiência. Eu nem pensava em dar aula para idoso. Quando me aposentei, né, na minha vida profissional, eu não tinha nem ideia disso, muito menos uma aula online. Não tinha nem ideia. Para mim é tudo novidade aqui, inclusive, né, porque eu também não sabia como seria essas aulas. Tive que aprender aí com a professora e com os nossos estagiários tudo o que nós estamos fazendo agora. Para os idosos, a experiência de participar de aulas de casa e rever os amigos em tempos de isolamento social é muito agradável. Além da união da gente, para a saúde da gente também é muito bom. Para mim, principalmente, foi muito bom. A gente nunca pensou, né, que precisasse apelar pela internet para a gente participar das aulas da UNAT, mas está sendo muito bom. A gente está matando a saudade dos amigos, né? Uhum. A gente está aprendendo muita coisa. É muito legal, né? Porque a gente não pode se encontrar, então aqui pela internet aqui a gente se comunica, se lembra dos amigos, né? Que maravilha.